Mas tem o Neandertal. Alguém desbloqueou um iPhone aqui. Cara, vai rolar um massacre nessa pousada. Não, isso aqui é início de filme. Vai rolar um Midsommar. Vai rolar. Isso parece início de filme, né? O casal começa a fazer um podcast. Aí surge um cara desse lago aqui. Ninguém ainda fez um filme assim, né? Com as ondas do podcast que tem. Como é que seria esse filme? Exatamente como você falou. Um casal vai para o meio do mato fazer um podcast. E eles não sabem o que vai acontecer. Não sabem. E aí rola. Aí eles estão gravando um podcast assim e sai um cara de dentro do lago com uma serra elétrica. Ou de dentro do lago, ou... É que assim, essa pousada, ela é muito macabra. O Arthur falou isso no Saco Cheio. E a todo momento a gente vê mais sinais de que vai acontecer um massacre até a gente ir embora. Hoje a gente viu na grama um triângulo. Sinais. Sinais total, velho. Isso vai acontecer, eu só não sei por quê. A coisa mais assustadora que aconteceu hoje foi quando a gente foi almoçar. Tava cheio de gente na pousada aqui, cheio de gente. E pra chegar na nossa mesa a gente teve que passar por um mini corredor cheio de gente. Todas elas com taça de vinho na mão. E todas elas, conforme a gente ia passando, elas olhavam nos nossos olhos e falavam: Ótimo dia, ótimo dia. Parece uma seita. Sim, caralho, sim. E outra coisa, velho, branco, rico, ele sempre me passa uma impressão de seita. É verdade. E aí, porque como eu falei no Saco Cheio, aqui tem uma regra nessa pousada. Não pode falar bom dia, tem que falar ótimo dia, ótima tarde, ótima noite. Isso dá muito medo, porque não é natural. A pessoa sempre eu acho que quando a pessoa te olha, ela pensa em falar bom dia, aí ela lembra que ela tem que falar último dia, aí ela fala último dia dessa forma robótica e dá um medo do caralho. Dá um puta medo. Só que hoje foi foda, porque quando a gente foi almoçar, a gente passou pelos chefões que mandam os funcionários falar último dia. Porque aqui foi almoço especial Dia das Mães. Então tinha muita família aqui que não tá hospedada. O Brown tá rosnando pro escuro. Velho, mano. E cachorro vê coisa, né? Vê até demais, eu acho, também. Isso é verdade. Então, e aí... É só um arbusto, ele tá... Será que... E aí, rolou esse almoço de Dia das Mães. Então, veio muita família rica, né? Porque a dona aqui da pousada, você olha pra cara dela, você vê que é... Chora moedas. É dinheiro. Ela tio Patinha chega em casa, ela toma banho numa piscina de moedinhas. E aí veio, acho que a família dela, e aí uns puta cabelo branco com uma taça na mão de Cara que joga golfe. Cara, qual que era o papo dos caras atrás da gente hoje? Era tênis. Tênis, mano. E os caras falavam umas coisas muito fodas, tipo... Dinheiro do tenista, não sei o quê. Eles falavam o nome de jogador de tênis. E aí eles falavam, as faculdades brasileiras não incentivam o tênis. O esporte, é só bebedeira. Que é verdade. É só cachaça e putaria. Mas o ponto é que quando o funcionário da pousada te dá ótimo dia... Por Deus. Barulhinho, né? Ai! O que foi, Bruno? Você vai ver ao vivo aqui no podcast Fit Beatriz. Nós vamos morrer agora. A entidade tá chegando. Eu juro por Deus que meu coração tá assim, ó. O Brownie latiu e alguma coisa se mexeu. E agora que a gente vai partir dessa pra melhor. Mas eu escolho dela. Eu posso ligar a luz ali. Mas eu quero sentir esse medo. Tu quer? Tá. Mas a não ser que seja algo sério. Não é, né? Vai ser tarde demais quando souber se é sério ou não. A merda que fica piscando uma luz ali atrás. Meu coração tá um pouco disparado também. Eu tô um pouco nervosa. Cara, então, a gente tá falando sobre o ótimo dia. Então, os funcionários falar ótimo dia é estranho, mas quando tu passa pelos donos do lugar e eles estão todos falando ótimo dia, é um nível acima de macabro. Sabe o que parece? Já assistiu Corra, o filme? Não. Cara, é exatamente a vibe do Corra. Acabou a frase? Ai, é que o Brown fica olhando pra lá. Nossa, velho, meu. Ih, aquele cara veio nos matar. Meu Deus do céu, gente. Do nada apareceu um carro. É que ele abriu o portão e deu um barulho. Nossa, estão uns gritos. Gente. Cachorros latindo muito alto. Eu acho que meu coração nunca... E a fogueira tá acabando, então ela vai... Não, vai vamos lá, tudo vamos, escuro. foco.
Então, o Corra é exatamente assim. Tipo, eles chegam na casa da menina e é um bando de branco com suéter e falando assim, Ótimo do dia. mesmo jeito. Não era exatamente um ótimo dia, mas eles falam todos do mesmo jeito. E aí eles começam a olhar pra você pensando assim... Ah, então são eles. Você não sentiu uma vibe assim que olharam pra gente? Então são eles? Ah, é? Tu sentiu a vibe de... Tipo, a gente tá sendo falado. Que a gente vai morrer. Ah, foi isso que tu entendeu? Foi, Tipo, nós tipo somos os assim, marcados. Tipo assim, hoje eu acho que só tem a gente na pousada, talvez mais um casal, mas eu não tenho certeza. E eles ficavam olhando tanto pra gente. Tá, pode ser porque eu tava de pijama e chinelo enquanto eles estavam vestindo Eu acho que não é Chanel, isso. Eu pode acho que é ser. uma teoria da conspiração, na verdade. Não é. Eles olharam pra gente com uma cara tipo, que presas deliciosas. Mal posso esperar pra comer teu estômago hoje de noite. Esse foi o olhar do cara. Eu tenho certeza que vai rolar um canibalismo. É, mas... Por que a gente tá falando disso? Ah, dá seita o último dia, né? Ah, aceita o último dia. E por que... Caralhos, pousada é um bagulho tão assustador. Não é assustador. Oi, olha isso aqui. Tá, mas peraí, a gente se meteu nessa situação. A gente podia estar numa casinha com luz elétrica, televisão, deitado na cama. A gente escolheu vir pro meio da escuridão, acender fogo, sendo que tem um ar-condicionado lá dentro e nem tá tão frio assim. Eu tô suando. O melhor é que a gente veio todo agasalhadinho, assim, botou um cobertorzinho. Aí na hora que o Arthur foi botar lenha, ele começou... Ai, meu olho, eu tô seco. Eu comecei a suar, eu tô suando só de botar o negócio. Mas a gente escolheu fazer isso aqui. A pousada em si não é assustadora. Ele falou assim, eu nunca senti tanto calor na minha vida.